Beleza, pessoal, estou de volta a mais um vídeo aqui. Alexandre Mendes, amigo policial. Você está assistindo aí a entrevista, né, do ministro Sérgio Moro lá no Pânico na TV, e ele falou algo que eu achei muito interessante, queria trazer para você. É a questão do ponto do não retorno, né? Quando ele entra na Lava Jato e atua como juiz na Lava Jato, ele estava falando sobre esse ponto de não retorno, e também essa frase pode ser atribuída ao governo do presidente Bolsonaro, porque ele diz que é um ponto de não retorno. Ele foi perguntado, né, sobre a questão da separação da Secretaria de Segurança, né, da Secretaria Nacional de Segurança Pública em relação ao Ministério da Justiça, e ele disse categoricamente: olha, o presidente deu esse assunto por encerrado. E aí ele vai e se refere ao ponto de não retorno. Seria essa uma declaração emblemática, misteriosa, em relação ao próprio presidente? Ou seja, para o Sérgio Moro, a própria declaração do presidente Bolsonaro é uma declaração sem retorno? Será que isso está fechado? Será que o presidente vai manter a sua própria palavra de não dar mais chances a uma separação, a um enfraquecimento do ministro Sérgio Moro junto ao Ministério da Justiça? Será que isso vai acontecer? Pessoal, vamos acompanhar. Interessante essa entrevista dele. Quero te convidar a assistir essa entrevista, que é realmente muito boa, muito importante. Achei interessante quando o ministro falou do tal do ponto de não retorno. Será que Bolsonaro entendeu a mensagem? Valeu, pessoal!